Oi, sejam bem-vindas de volta aqui ao meu canal e ao meu apartamento. Hoje eu vou fazer um tour mostrando assim um update de como ele está no momento. Chegou o sofá, né? Vocês viram aí no último vídeo. Se não viram ainda, acha aqui nos cards e na descrição esse último vídeo que mostra a saga do sofá, né? Pra ele chegar aqui custou um pouco, mas enfim, é tudo dentro do esperado mesmo. Bom, então vou começar aqui pela sala rapidamente, porque eu já mostrei também um pouco da sala nesse vídeo anterior, mas enfim, aqui a gente tem uns nichos em branco, né? São telas em branco, ainda não tem nada aqui. Eu coloquei esses três potinhos só por enquanto pra decorar, enquanto não, enfim, não compro nenhum elemento. E queria a ajuda de vocês. O que vocês acham que eu posso botar aqui? São dois nichos onde vão ficar... A mesa vai entrar aqui, tá vendo? Então, esses nichos vão ficar bem de frente pra mesa. Então, quem tiver sentado assim de frente vai ficar olhando pros nichos. Então seria muito legal pensar com calma mesmo o que, que eu posso colocar nesses nichos, né? Se vocês têm algum nicho assim de frente pra mesa de jantar, me falem aí o que, que vocês usam nesses nichos, porque eu realmente sou um pouco indecisa, tá? Aí aqui seria a sala de estar, né? Com o sofá novo, que eu mostrei no outro vídeo. Ali eu coloquei uma mesinha de apoio pra fazer os meus trabalhos no computador, com câmera e tal. Então, por enquanto também, enquanto eu não tenho a mesa vai chegar mês que vem, então vai demorar um pouquinho. E desse lado aqui, a gente tem um barzinho. Olha, na verdade são móveis planejados aqui, que já estavam no apartamento, que eu resolvi, né, na verdade não obrigatoriamente seria um bar, mas eu resolvi fazer de bar, porque eu acho muito legal, assim, ter um bar em casa. Eu acho chique, eu acho que fica cool, sabe, fica jovem, e ao mesmo tempo, como tem essas prateleiras aqui, esses armários, né, a gente pode colocar as taças, os copos, então eu acho que tem tudo a ver deixar um bar aqui em cima. E aí eu coloquei essa bandeja que tava lá no meu escritório no outro apartamento com as bebidas. Ainda vou reformular isso aqui porque eu acho que não tá bonito, interessante, ainda tá faltando bastante bebida. Coloquei também essa plantinha aqui, que é fake. Eu tinha comprado ela usada e tava ali do lado do sofá, mas ali já tem o bambuzinho. Não sei se vocês vão conseguir ver porque tá contra o sol. Mas aí eu trouxe essa aqui pra cá, achei que ficou interessante. Talvez eu coloque uma flor também, não sei. E passando aqui agora pro lado da cozinha, a gente tem esses nichozinhos, que na verdade não são nichos, né? São prateleirinhas de colocar quadrinhos pra decorar mesmo, enfeitar essa parede aqui. Então, eu ainda tô pensando quais são as fotos que eu vou usar nesses quadrinhos, né? Porque eu não quero fazer com frase, não, com mensagem. Eu quero fazer com foto mesmo. Fotos de viagem, enfim, ainda tô escolhendo. E ainda preciso comprar também mais quadrinhos desses. Aí eu tô pensando em comprar branco e de madeira pra mesclar. Talvez preto também. O que vocês acham? Eu não sei o que vai ficar bom aqui. Mas... É um cantinho que eu quero colocar, assim, de recordação, de viagem, montar do jeito que eu quero, com as lembranças que foram importantes pra mim também. Então vamos agora aqui pra cozinha, aproveitando o gancho. Deixa eu só acender a luz, que aqui é um pouquinho mais escuro. E olha, logo aqui na entrada a gente tem de novo essas prateleirinhas, só que dessa vez a minha ideia é colocar livros de receita, de coisas que tem a ver com alimentação, né, cozinha, que eu possa estar sempre pegando pra folhear, ver receitas, enfim. E aí eu já coloquei alguns livrinhos que eu tenho, não são os melhores livros, porque eu não tenho muito livro de receita, dessa parte de alimentação, mas esse aqui é um que eu gosto muito, por exemplo, que é Detox Já. Então deixei esses livrinhos aqui junto com alguns quadrinhos também pra ficar intercalado, sabe? Não ficar só livro. E aí talvez nesses quadrinhos eu também coloque algumas fotos de, sei lá, de viagens, de restaurantes que eu visitei, assim, em alguns lugares, até aqui no Rio mesmo, não sei. Eu tenho... Até tenho vontade de fazer uma montagem também, porque eu tenho muito... Muito lugar legal pra indicar e fotos legais de lugares de comida, né? O que que mudou na cozinha? Deixa eu pensar. Além daquele painelzinho ali, coloquei a minha máquina da Nespresso. Aqui ainda tá sem nada. Eu preciso decorar, ó, todos aqueles nichos ali de vinho. Aqui em cima também tem dois nichos brancos que precisam de alguma coisa, assim, pra ilustrar a cozinha. Aqui preciso também de comprar algumas coisas de tábua. Enfim, a madeira traz um
um elemento orgânico, né, pra casa, pra cozinha. Eu acho que faz toda a diferença. Então eu quero colocar bastante coisa de madeira aqui, também colocar um liquidificador, que eu uso muito liquidificador. Tô até pensando em comprar um Nutribullet, vocês já ouviram falar, que é tipo aquele liquidificador individual que você coloca o copo, vira e ele tritura os alimentos, mas ele não corta a fibra das frutas e tal, então ele parece ser mais saudável. Tô super de olho nele, mas o que eu quero tá fora de estoque por enquanto, na versão 127 volts. Então, por enquanto, eu tô sem liquidificador. Não sei como que eu tô conseguindo viver sem liquidificador. Mas, assim, ainda falta bastante coisa aqui na cozinha. E vamos com calma, porque as coisas são caras, né? Tô realmente indo com bastante calma. Aqui eu tô com essa cafeteira que já tava no apartamento. Eu experimentei ela hoje de manhã. E aí eu fiz um café, ficou muito bom, ficou forte do jeito que eu gosto. É uma cafeteira italiana chamada Moka. Super famosa, conhecida aí, criada em 1933. E é até conhecida como cafeteira italiana também. E o café fica bem legal, gostei muito. Fica aí a dica pra vocês que não conhecem ainda. Comprei, olha, uns paninhos de prato também pra dar uma enfeitada aqui. Comprei na Camicado esse aqui, mas na Zara Home também tem uns muito fofos. Eles não são daqueles que enxugam mesmo, sabe? Eles são mais ilustrativos, eu diria. E aqui desse lado a gente tem vários nichos que são pretos, né? Então eu tô vendo ainda o que que eu vou colocar aqui. Já achei dois elementos que eu gostaria muito de colocar. Por enquanto eu coloquei essas garrafinhas de Coca-Cola que já estavam aqui, só pra não ficar sem nada, porque também cozinha vazia fica meio sem graça, né? Não dá muita vontade de passar tempo numa cozinha que não tem nada. O que mais que eu posso mostrar pra vocês? Aqui vindo pra área, a gente tem a máquina. Eu não lembro se eu tinha mostrado em outro vídeo já, mas eu comprei essa máquina usada também. Ela é da Samsung, aquela lava e seca, né? Vindo pra cá, gente, aqui seria, teoricamente, o meu escritório, né? Tá tudo aqui já montadinho, meus livros, mas enfim, esse é o quartinho de serviço da casa. Tá um pouco bagunçado, na verdade tá bastante bagunçado, tem coisa ali de trabalho no chão, de câmera. Olha só esse monte de sacola. E eu não quero que esse seja um espaço da bagunça, tá? Eu já decidi isso, não é pra ser um espaço da bagunça, mas por enquanto ele está assim. Então, o que que eu fiz aqui? Eu já consegui trocar a lâmpada pra deixar mais clara, porque tava uma lâmpada super escura, tipo, sem chance de trabalhar daqui, com a escuridão que era antes. E, bom, tem todos os materiais aqui. Eu ainda quero trazer a minha escrivaninha e a cômoda que eu tenho lá na casa dos meus pais ainda, do escritório, pra deixar aqui desse lado. Eu acho que cabe direitinho as duas aqui. E aqui desse lado, onde tá a tela do computador, né? Eu queria fazer uma mesa de foto. Então a cadeira viria pro outro lado, em frente à escrivaninha. E ali ficaria uma mesinha só pra fazer foto de produto, de material, enfim. E aqui, passando dessa cortina, é o banheirinho de serviço. Que também tem uns entulhozinhos ali. Quero que seja uma área de bagunça, já decidi isso e vou tentar manter. Inclusive, quero ver se hoje à noite eu consigo dar uma arrumada aqui. Pelo menos pra tirar o que não serve mais, o que eu não quero mais. Bem, vamos agora aqui para o banheiro, que é um banheirinho super pequenininho. Quem aí viu o meu vídeo que eu mostrei um apartamento vazio. Ele não mudou muito o banheiro, né? Porque, enfim, não tem muita coisa ainda aqui. Quem não viu esse vídeo também, vale a pena, porque eu mostro o apartamento inteiro vazio. Então vocês vendo esse vídeo aqui, vocês já vão ver a diferença daquele vídeo pra esse. Eu já mudei bastante coisa. Então aqui a gente tem essa pia, né? Que eu adoro essa pedra aqui, eu acho super linda. Então coloquei uma florzinha ali, tem pasta de dente, sabonete. Esse creme, essa loção facial hidratante da CeraVe que eu tô começando a usar agora, tô achando muito boa também, bem levinha. Esse produto aqui eu adoro, que é o Bio Oil, mas depois eu mostro melhor, eu faço um tour. Tem bastante produto aqui também nessas prateleiras. E eu preciso encontrar coisas pra colocar aqui nesses nichos pra também decorar o banheiro, né? Porque eu não quero que seja só coisas de utilidade, eu também quero fazer uma decoração legal. Aqui dentro do box eu já aprendi esse ramo de eucalipto pra dar aquele cheirinho gostoso de sauna enquanto a gente toma banho. Super tendência no Pinterest, né? E aqui a gente tem alguns produtinhos de cabelo e tal, que eu uso, né, durante o banho, no nicho. Aqui tem
a minha toalha pendurada já. E é isso do banheiro, gente. Não tem muito mais o que mostrar. Ele é bem pequenininho mesmo, mas super funciona pra mim. E agora, vamos pro quarto. Bom, quem viu o vídeo do tour pelo quarto vazio vai perceber que o quarto mudou bastante. Eu trouxe essa cômoda aqui, que já era do meu quarto lá na casa dos meus pais. Meu pai colocou esse espelho esse fim de semana, então achei que ficou maravilhoso, ficou super legal ali com o eucalipto. Dá pra ver também o papel de parede lá do fundo, que eu gosto, então tem que só dar uma limpadinha, né, que tá meio sujinho. Aqui é a configuração de um dos lados do quarto, de uma das paredes, e ali eu vou entrar com uma cadeirinha, que pode ser um ambiente de leitura. E acho que dá uma cadeira bem legal aqui, tô procurando uma de palha bonitinha. Trouxe também esse tapete, que também era lá da casa dos meus pais. Olha, gente, 100% do que tem aqui é trazido do meu outro apartamento. Eu não comprei nada ainda, tá? Então, deixar claro isso, que assim, as coisas realmente são feitas com calma por aqui. Trouxe aquela escadinha, que eu acho que combinou com esse papel de parede. Essa colcha aqui era dos meus pais, da cama deles, e tá bem velhinha, mas eu trouxe também porque era o que mais combinava. Essas duas almofadas também eram de lá. Eu também trouxe porque eu achei que ia combinar. E essa peseira, né, eu tô usando como peseira, mas na verdade é uma mantinha, eu também trouxe lá do meu quarto, ela ficava na cadeira lá, da penteadeira. E aqui a gente tem essa mesinha que já tava aqui, só que lá no closet, eu trouxe pra cá, coloquei os livros que eu leio antes de dormir, trouxe também essa luminária, que é da Tokstok, que tava lá no meu escritório. Botei meu difusorzinho, uma garrafinha d'água. E é isso no quarto. Olha, ficou bem legal. Por enquanto tá super habitável, mas tenho certeza que vai ficar muito legal depois que eu comprar mais almofadas, que eu comprar um edredom. Um edredom é essencial, eu acho. A coisa que eu mais quero pro meu quarto é um edredom aqui. E talvez depois eu mude aquela cabeceira ali, que eu não amo tanto, mas enfim, por enquanto tá muito legal, né? Tem dois espelhos assim do lado da cama também, que dá pra gente se olhar, já mostrei isso no outro vídeo. Bem, então é isso do apartamento, é um apartamento pequeno, ficou faltando só mostrar o closet, mas eu comprei vários cabides aqui, então eu vou mostrar pra vocês o closet já arrumando ali a parte das saias longas e calças. E olha o que chegou agora, são cabides de madeira, que eu sou apaixonada. Eu quero colocar tudo de madeirinha, que eu acho que fica bem mais organizado e bonito. E eu comprei esse aqui, esse jogo na West Wing, é dessa marca chamada Oikos. E achei bem bonitos, tô pensando até em comprar mais, porque eles estavam na promoção. Eu comprei esse set com 3 unidades, e foi R$14,90 cada um. Eu tenho visto por aí por R$20, então eu achei o preço mais em conta. Olha, gente, ficou assim a arrumação. Aqui em cima estão as batas e as blusas de manguinha. Mesmo que sendo cropped, sabe? Elas estão aqui quando é de manguinha, assim. Os cropped mais curtinhos e sem manga de alcinha, eles estão todos ali em cima, naquele cestinho. Depois eu mostro pra vocês. E aqui embaixo, então, ficaram as calças e as saias longas. Então aqui é tudo saia. Aí daqui pra lá começam as calças, assim, de tecido e tal. Eu não coloquei jeans desse lado, porque o jeans eu vou entrar ali daquele lado. Então, olha, aqui ficaram as calças estampadas, coloridas, branca, preta, com as batinhas. Agora, o próximo passo é comprar mais cabide pra cá, pra esse trilho aqui, pra colocar ali todas as calças jeans, tá vendo? E comprar aqueles com ganchinho pra colocar os shorts que estão aqui nessa pilha. Aqui tem uma pilhazinha de saias de festa que eu ainda não sei o que eu vou fazer, mas provavelmente vou colocar também com aquele cabide de ganchinho. Então esse aqui é o próximo passo pra resolver, mas no geral já tá bem arrumadinho. Olha, aqui são os vestidos mais longos. E aqui desse lado são os vestidos mais curtos, só que os mais arrumadinhos, sabe? Que eu saio pra festa, enfim, eventos. E aí também tem a parte dos brilhos, que tem calças, saia, mais calça.
tem blusinha também, tem vestidos, enfim. Essa aqui vai ser a parte da festa. E aí é isso, tem que completar ali embaixo, completar aqui em cima com mais cabide. E desse lado aqui eu coloquei os vestidinhos de praia e blusinhas também de praia. Então só a metade que tá com esse cabide de madeira, eu ainda quero trocar esses aqui pra cabide de madeira também pra ficar legal. O difícil mesmo vai ser manter isso organizado, né? Mas a gente vai tentar. E aí depois que tiver tudo prontinho, eu faço um tour pelo closet pronto pra mostrar pra vocês, né? Aqui ficam os sapatos. Essa parte já tá mais ou menos organizada. Ali em cima as bolsas. E olha que legal. Eu coloquei aqui os brincos separados por cor. Achei que ficou bem legal nessas gavetinhas, tá vendo? Então aqui são os mais amarelos, mais claros. Aqui os mais laranjas, vermelhos. Aqui temos também laranjas puxados já pro rosa, azul. E aqui fechando com azul e verde. Aí depois eu mostro com mais calma pra vocês esse espacinho, que eu tô super feliz e animada pra começar de fato a usar, né, experimentar as roupas. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Me deem aqui dicas de o que eu posso usar na decoração, enfim, daqueles nichos. Vou adorar saber. Beijocas e até o próximo vídeo. Thank you.